Alô, você, Siqueira Júnior, boa tarde a você e a todos os amigos do Plantão Alagoas. É verdade, sim, lamentável a morte do filho do ídolo do Asa, Riva, na década de 80, aqui em Arapiraca. O crime aconteceu na noite desta última quinta-feira, na rua Santa Rita, bairro Brasília. De acordo com informações da Polícia Militar, ele foi perseguido pelos atiradores que o executaram. Ele foi identificado como José Rivaldo Gomes Ferreira Júnior, tinha 26 anos, era conhecido como Juninho. De acordo com familiares, ele enfrentava problemas com a dependência química. Infelizmente, acabou pagando com a própria vida. Os atiradores conseguiram fugir e até o momento ninguém foi preso. Olha, Siqueira, nas últimas horas Arapiraca vem vivendo um combate à criminalidade. São diversas ações da Polícia Militar e Civil, abordagem a veículos, blitz, operações também com helicóptero da Polícia Militar aqui de Arapiraca, cavalaria, Rocan, Força Tática, Pelopes, todo esse amparo policial para combater a criminalidade. Na manhã de hoje, uma operação foi realizada aqui e várias pessoas foram presas, além de vários objetos apreendidos, como drogas e veículos roubados e até dinamite. Como você acompanha nas imagens, as primeiras informações levantadas por nossa reportagem é que essa operação está sendo realizada aqui em Arapiraca e em outras cidades do Agreste. A operação ocorreu nos bairros Primavera, Nilo Coelho, Brasília e Sítio Esporão. Durante essa operação, também foram apreendidas arma de fogo, arma branca, toucas de balaclava, luva e uma banana de dinamite, o que pode indicar que os suspeitos devem ter participação em assalto a bancos. Também foi encontrada uma rinha de galo, como você pode observar nas imagens, vários animais foram encontrados nessa rinha, que tinha uma estrutura perfeita para fazer esses eventos também aqui no município de Arapiraca. Parabéns à polícia pelo trabalho que vem atuando nas últimas horas no combate à criminalidade. Olha, agora vamos ao município de Penedo. Lá, dois homens suspeitos no assassinato de um funcionário da Codevasp foram presos pela Polícia Civil através da Delegacia Regional daquele município. Esses dois que você acompanha nas imagens confessaram um crime. Eles foram enquadrados por homicídio qualificado. É o Edinaldo Xavier Santos, 18 anos, e o Leandro Xavier Santos, de 21. A Polícia Civil capturou os acusados por meio de denúncias anônimas. Os envolvidos no assassinato confessaram um crime na delegacia, alegando que o servidor havia estudado a rotina de um primo deles, identificado como Josué Alves dos Santos, que teria praticado um assassinato em 2014 no município de Igreja Nova. E temendo que houvesse algo com ele, eles acabaram executando o servidor público, que foi identificado como Edivaldo Oliveira Souza, lá de Penedo, que era funcionário da Codevasp. E a nossa última informação vem de Piaçabuçu. Lá, um jovem de apenas 15 anos de idade, envolvido em vários crimes, reagiu a uma prisão e acabou sendo morto pela Polícia Civil. De acordo com informações, esse adolescente, que tinha 15 anos, era conhecido como Seu Madruga. Era Jackson Carvalho dos Santos. Ele tem várias passagens por vários crimes cometidos naquela região lá de Piaçabuçu. De acordo com informações da Polícia Civil, durante a abordagem, ele tentou sacar uma arma e acabou sendo atingido por vários disparos. Ele ainda chegou a ser socorrido para o hospital local, mas não resistiu e veio a óbito. São com essas informações, finalizamos nossa participação de hoje aqui dentro do Plantão Alagoas, com as últimas horas bastante movimentada no cenário policial aqui do Agreste, do Baixo São Francisco e Sertão de Alagoas. Tenham todos um ótimo final de semana. É com você, Siqueira Júnior.